E aí, Otaku? Eu sou o Grutaku e no vídeo de hoje a gente vai ver os melhores memes de Nanatsu no Taizai. Mas antes de começar o vídeo, já se inscreve nesse canal pra não perder nenhum dos próximos vídeos que a gente posta aqui. Tá tendo vídeo todos os dias a 1 hora da tarde. Pra esse vídeo, vamos bater uma metinha de 2.000 likes. Se vocês baterem essa meta, eu já posto o próximo vídeo de memes de Nanatsu no Taizai. Tamo junto e bora pro vídeo. Merlin, ontem à noite alguém me apalpou. Meliodas. Ninguém sabe quem foi, não faço a mínima ideia. Eis que da meia-noite e Scanor tá longe da Merlin. Scanor vacilou, hein? Sinto preto, sinto vermelho, sinto pena. Nossa, essa é uma das melhores lutas que eu já vi nos animes. Aí você percebe que o Scanor já derrotou 5 mandamentos. Charles, esse cara é muito apelão. Mas em troca, você dará a Elizabeth para mim. Não pode ser? Starossa Momoshi? O demônio da talaricagem oculta? Eu ri muito também quando eu vi essa cena no anime. Me dá aqui esse bebê, eu cuidarei dele. Não toque na minha mulher com as suas mãos imundas. Carai, borracha, alguém chama a polícia. Meu Deus, é agora que ele entra no modo assalto. A animação da terceira temporada foi desanimadora. Aí o Meliodas percebe que o Scanor tá tirando o protagonismo dele. Scanor não tira nada de ninguém. Você que dá para Scanor. Mais de 700 anos, mais de 1200 anos, mais de 2000 anos, mais de 3000 anos. Tá vendo esses 4? Tudo graças aos produtos Ivone. Mangá. Anime. Adaptação da Netflix. Netflix e seu ótimo trabalho. O Ban morre, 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 mas sempre volta. A vida amorosa dos meus amigos, a minha. Que linda pedra! Pessoas que quando tiram óculos significam que o pau vai comer. Nossa senhora. Eu sei que você entendeu, jovem mancebo. Como descobrir o sexo de alguém? Olá, poderia me dizer seu nome? Errado. Macio. Sabe como é deixar a mulher que você ama morrer 2 vezes? Um pouco mais. Nossa, o Meliodas deve ter sofrido muito. Scanor, aquele que nunca morrerá de ataque cardíaco. Meu coração não seria tolo bastante para me atacar. Aquele que foi picado por uma cascavel. Após 2 horas agonizando de dor, a cobra morreu. Scanor! Pessoas, por que você não perde o bebê? Eu não perco o bebê, porque perder o bebê é para fracassados. E aí, tá pronto, bigodudo? Vamos de competição de soco? Scanor não irá competir com ninguém. Eu acho que você tá amarelando, hein? Scanor não é amarela. É o amarelo que fica da cor de Scanor. Ter poder nos olhos. Enxergar calcinhas a 3 mil metros. Enxergar sem nunca ter aberto os olhos. Realmente, como que a guilda fazia isso e conseguia lutar ao mesmo tempo? Melhor amigo? Bam! O que você mais enxerga? Calcinha a quilômetros de distâncias. Palavra mais usada. Sati, sati. Cocaína. Maconha. Metanfetamina. Sati, sati. Ele sempre faz esse olhar. Tema do programa de hoje. Não aguento mais meus irmãos. Um quer um trono e o outro a minha mulher. Vida de Meliodas. Dos mesmos criadores de Haku, vem aí Gloxinia. Carai, que luta da hora, tô ansioso pra ver no anime. Anime. Nossa, velho. Olha esse Meliodas balão aí. Foi decepcionante essa terceira temporada. Será que ele está pensando em mim? Será que a Elaine tem uma versão gorda igual ao King? Aí você começa a shippar o Ban e a Jericó, mas a Elaine ressuscita. E aí galera, quem vocês preferiam que o Ban ficava, com a Elaine ou com a Jericó? Comenta aí embaixo, eu quero saber sua opinião. Aqui está aquele que ocupa o topo de todos os clãs. O escravo. O gado supremo. Você consegue ver alguma maldade nessa imagem? Eu não vejo nada. Alguém vai aparecer e salvar ele, com certeza. Cara, realmente eu não esperava que ele ia morrer. Daí você passa a Guerra Santa toda ajudando a sua amada e no final ela não dá um pingo de atenção. Tudo bem,
Uma hora ela vai me notar. Mano, eu sou um gado que ocupa o topo de todos os gados. Nós somos os 7 pecados capitais. Certamente eu sou invisível. Verdade, essa cena apareceu no anime falando que eles eram 7 pecados capitais, mas o Escanor não estava ali. Você não precisa se preocupar com a ex do seu namorado se ela for sua reencarnação. Nossa senhora. Strunks! Olha essa imagem com qualidade de 360. Em 4K. Nossa, é muito parecido. Aí o Ban aparece com seu tesouro Aí o Ban aparece com seu tesouro sagrado para salvar o Meliodas. Meninos de 15 anos. Meninas de 15 anos. Você é meu bebê. Eu sou seu bebê. E bebê quer mamar depois. O Meliodas não perde uma. Não faça isso! Até mais, meu irmão. Meu querido Meliodas. Seu desgraçado! Meninos de 12 anos. Meninos de 30 anos. Nossa, essa cena foi triste, cara. Ninguém esperava que ele ia morrer de verdade. Vou ser sincero que eu tava esperando o Escanor aparecer pra dar uma surra nesse cara, mas não apareceu. Resolvi não tirar a barba na quarentena. Agora eu sou irreconhecível. A barba. Em mim não nasce barba, galera. Em vocês nasce. A minha barba é assim mesmo. Poucos entenderão esse meme. Se você entendeu, comenta aí embaixo. Mangá. Anime. Adaptação da Netflix. Parece a terceira temporada. Se o Meliodas tem 3 mil anos e a Elizabeth tem 16, por que todo mundo fica chamando o Ban de pedófilo se a Elaine tem mais de 700? Cara, ela falou que reencarnou, eu tenho os meus direitos. Se não me quis assim, não venha me procurar quando eu estiver assim. Os personagens que todo mundo acha que são fortes. O verdadeiro deus de Nanatsu no Taizai. Deus Hulk. Mangá. Anime. Adaptação da Netflix. Caraca, a adaptação da Netflix dessa vez ficou boa, hein? Ultra realista. Em Nanatsu no Taizai, 7 pecados capitais são do bem. E os 10 mandamentos são do mal. Você já tinha sacado essa? Pensando bem, realmente. 11:59. Eu poderia quebrar, mas eu vou te poupar. Meio-dia. Eu poderia quebrar, mas o bebezinho ia chorar. Ia. Acredite ou não, essa safada tem mais de 900 anos. Nani? Mas ela tá conservada. Se quiser ter essa cara quando tiver 900 anos, sugiro que compre os produtos Yvonne. O vídeo tá chegando ao fim, mas não esquece de deixar o seu like e se inscrever nesse canal para continuar recebendo os próximos vídeos. Ah, eu tenho um aviso importante pra vocês. A gente tá com uma metinha de bater 100 mil seguidores lá no Instagram. Falta muito pouco. Segue a gente lá, a gente tá produzindo memes há mais de um ano pra vocês. Por hoje é isso, tamo junto e... falou!